agora vamos conversar com ela, Wandera Jones, que eu acho que se não tem Wandera nas paradas, não é a mesma coisa, né? Ah, as pessoas sentem falta. Fica, me pergunta qual vai ser o modelito, qual que é o show. Eu fico sempre no segredo para chegar aqui e fazer aquele impacto, aquela coisa gostosa. Gosta de surpreender o público, né? E antes de acontecer a parada, existe um estudo do figurino, da música, como vai ser a apresentação, e não foi diferente dessa vez, né, Wandera? Não, com certeza. Para o show sair legal, bacana, a gente tem que dar uma estudada, ver quais as possibilidades, porque a gente também tem um tempo, né, para poder fazer a apresentação, e a gente tem que estudar tudo. E particularmente eu gosto de jogar temas. Hoje eu vim de Rainha Mar. Wandera, mais de 50 artistas locais apresentando hoje na parada. Você acha que esse número tende a aumentar nas próximas edições para poder valorizar ainda mais o artista local? Bom, às vezes aumentar não é a questão, mas sim é selecionar. Para estar lá em cima tem que fazer uma coisa legal, porque o público quer um show com qualidade. E espero, né, que a gente tenha esse valor futuramente, né, que seja pessoas profissionais que possam também, não deixar de dar oportunidade, mas que tenha proposta para apresentar no palco, não subir lá e fazer qualquer coisa. Obrigado mais uma vez, sucesso, e a gente se encontra em mais entrevista Mundo Jeito.